Olá, gêmeos, meu nome é Ágata e esta é a leitura de tarô para o mês de outubro de 2016. Esta é uma leitura muito geral. Se quiser uma leitura privada, por favor, escreva para duniazade@gmail.com e eu terei todo o gosto em trabalhar consigo. Eu vou usar o Crisalis Tarot e este mês vai ser a tiragem que eu vou usar vai ser a Cruz Céltica, que são 10 cartas. Eu já baralhei estas cartas uma série de vezes. Vou voltar a baralhar. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ver quantos arcanos maiores é que há. Um, dois, três. Três arcanos maiores para si, gêmeos, para o mês de outubro de 2016. Ok, não é assim um mês muito intenso, de grande transformação. Na posição de o significador, a carta que saiu foi o As de Espadas, ou, perdão, o As de Pergaminhos ou o As de Espadas em baralhos tradicionais. Portanto, o tema para o mês de outubro para si, gêmeos, talvez seja um tema de conectado com informação, com estudos, para alguns. Normalmente o As de Espadas em baralhos tradicionais é uma espada, algumas vezes com uma coroa, o que significa vitória, que é um bocadinho diferente, porque tem aqui o pergaminho aberto, tem ali as chaves, tem ali o corvo. Portanto, a chave este ano, este mês de outubro para si, gêmeos, é informação de algo. Há algo, pode haver aqui alguma informação que abra portas. Eu digo abra portas porque há aqui outra carta muito interessante também. Ou é estudar, ou é ter acesso a determinados elementos, a determinados dados, a determinada informação. Mais, depois, isto é o tema geral. Depois, perdão, na posição daquilo que ainda não é visível, temos uma carta, um arcano maior, que é a Força, que neste baralho é representado por Papa Legba. Papa Legba é uma figura que pertence à religião Vodu. Papa Legba é um espírito que, quando se convocam os espíritos, este é o primeiro espírito que é convocado, porque ele é o espírito que abre caminhos, é o espírito que permite que os outros espíritos passem, é um espírito que abre portas, abre fechaduras. E há aqui uma chave. Há aqui uma chave, há aqui um elemento, há aqui um dado, há aqui uma informação para si, gêmeos, e você talvez ainda não saiba, no início do mês talvez não saiba muito bem como é que há de usar essa informação. Mas depois, durante o mês, vai ter acesso a algo que vai abrir, que vai permitir que você saiba usar essa informação, ou que vai fazer com que você consiga usar essas chaves para abrir caminhos, para abrir portas, para abrir seja lá o que for. Vai conseguir usar essa informação. Pode ser que talvez uma pessoa. Força é conectado com o signo de Leão. Talvez uma pessoa de Leão, gêmeos, o ajude ou ajuda-se a usar essa informação. Esperemos que use essa informação da melhor maneira possível. Na posição de a raiz para o mês, ou a base, temos o mágico, que neste baralho é chamado os corvos. Aqui o mágico está conectado com o signo de Gêmeos. Interessante, logo. É você a aparecer aqui com muita força, e os Gêmeos são aqui dois corvos. Dois corvos estão a brincar ali com pérolas, e para mim estas pérolas são pérolas de sabedoria. Novamente, é informação, é sabedoria, é qualquer coisa desse género, é dados, qualquer coisa conectada com isso. Eu acho que você vai ter a inteligência e a sabedoria de usar esta informação da melhor maneira possível. Vai ser esperto o suficiente, ou vai ser esperta, ou vai ser inteligente, e vai saber usar esta informação, seja ela qual for, da melhor maneira possível,
O mágico é, neste baralho em particular, também representa alguém que é muito brincalhão, portanto, é interessante que, eu acho que você, como é que vou dizer, pode também ter a capacidade de esconder, não é bem de esconder, as pessoas podem achar que você está a brincar, mas a brincar, você pode dizer coisas que são muito importantes. Ou pode passar essa informação à qual teve acesso de uma maneira muito brincalhona. E apesar de ser informação muito valiosa, os outros talvez não se apercebam disso devido à forma como você a passa. Tá, outra forma de ler esta carta, que é o mágico tem todos os instrumentos à sua disposição para manifestar o que ele quer na vida, portanto, você vai ter todos os instrumentos à sua disposição, gêmeos, para fazer aquilo que tem que ser feito para. Sim. Ou seja, ou para manifestar aquilo que você quer durante este mês de outubro de 2016. Na posição do passado a influenciar o presente, temos aquela que observa, ou a rainha de espelhos, que nos baralhos tradicionais é chamada a rainha de copas. Isto pode representar um homem ou uma mulher, porque é uma leitura muito geral, de um signo de água, peixes, escorpião, caranguejo ou câncer. No fim dos 30 anos de idade ou já depois dos 40, eu diria, por causa da figura, eu diria já depois dos 40. Aqui é, temos ali a coruja que representa a sabedoria. Esta é uma pessoa, normalmente é uma pessoa que tem uma grande disponibilidade emocional para estar com os outros, para cuidar dos outros, está disponível, mas é ao mesmo tempo uma pessoa que tem maturidade e que não se deixa afogar no, nos problemas dos outros, sabe dar bons conselhos, é uma pessoa muito sábia, também é uma pessoa muito intuitiva, muito maternal. Esta informação, esta carta também pode estar conectada com uma figura maternal, portanto, uma mãe, uma avó, uma tia mais velha, uma figura maternal importante na sua vida. Esta informação pode-lhe ser dada, por exemplo, até em sonhos, por esta pessoa. Perdão. Se a senhora, se esta pessoa já está no outro lado, pode ser em sonhos, ou pode ser diretamente, ou pode ser uma coisa que esta pessoa lhe tinha dito a si no passado, e só agora é que você percebe, agora, só agora em outubro é que percebe as ramificações de tudo aquilo que ele ou ela lhe disse. E você não percebeu lá muito bem, gêmeos, o que é que esta pessoa, a informação que esta pessoa lhe tinha passado. Ou esta pessoa tinha-lhe passado uma determinada informação e você ainda não tinha possibilidade de ter, ou ter acesso a ela, ou de a compreender por completo. Outra forma de ler é: a informação está conectada com esta pessoa. E, por exemplo, se houve, por exemplo, agora vou falar em problemas médicos, se houve algum género de problema médico conectado com esta pessoa, se houve, por exemplo, um erro médico conectado ligado, relacionado com esta senhora, ou com o senhor, porque é uma leitura geral, só agora é que você tem acesso aos dados, ao dossiê médico, e só agora é que você vai poder usar essa informação, por exemplo. Depois, na posição daquilo que está na sua mente ou daquilo que você quer, temos o 10 de espirais. Você está muito sobrecarregado ou sobrecarregada, gêmeos. Você tem o sentimento, tem que fazer as coisas, que só você é que pode fazer tudo. Há uma série de coisas que têm que ser feitas, há uma série de. Até em termos de tratar de documentos, também pode ser. Até nessa questão, se você tem que tratar de vários tipos de documentos, de vários tipos de documentação, aquilo que você sente é que ou só você é que o pode fazer, porque só você tem a capacidade para o fazer, ou pode ter o sentimento de toda a gente lhe despeja os problemas em cima e é você que tem que fazer tudo e mais alguma coisa e ninguém trata de nada e é você sozinho ou sozinha que tem que fazer as coisas todas. Mas é uma grande sobrecarga, até a nível emocional. Não só a nível de trabalho, mas também até a nível emocional. Na posição do futuro próximo, gêmeos, temos o 5 de pedras, ou o 5 de pentáculos, em baralhos tradicionais. Isto pode ser aqui
Um sentimento de estar sozinho ou sozinha a tratar de tudo e mais alguma coisa. Um sentimento de não ter dinheiro suficiente para tratar de tudo. O sentimento de também não ter fé nas suas capacidades, mas temos aqui na base, temos aqui um mágico Gêmeos, que é uma carta que o representa ou representa a si. Você tem a capacidade de manifestar. Tem todos os instrumentos à sua disposição e tem a capacidade de manifestar ajuda quando você precisa dela, tem a capacidade de manifestar tudo aquilo de que necessita quando, na altura em que precisa, seja lá do que for. E isto também pode ser, também vou ler isto mais ou menos como conselho, é se você adotar um ponto de vista mais brincalhão, Gêmeos, que também está de alguma maneira relacionado com a sua personalidade, este sentimento de eu não sou capaz de fazer as coisas, eu estou sozinho ou sozinha, acaba por desaparecer. Portanto, eu acho que haverá em algum momento do mês de outubro um sentimento de que está sozinho ou está sozinha, ou que não tem a capacidade para fazer tudo. Não tem fé nas suas próprias capacidades, acha que não vai conseguir levar isto avante, isto se for. Ou está muito triste também porque a informação que foi revelada, conectada com esta pessoa, que é com esta senhora, com esta figura maternal ou paternal, é algo que o deixa muito triste porque sente que ele ou ela, a determinada altura, estava sozinho ou sozinha. Eu estou a pensar em problemas médicos. Esta pessoa, uma figura maternal, Gêmeos, teve problemas médicos, houve algo que não correu bem, houve algum tipo de erro médico que foi cometido e você está finalmente a ter acesso a essa informação e agora acha que sim, tem acesso a esta informação, mas não pode, por exemplo, levar o caso a tribunal porque não tem dinheiro suficiente ou não tem meios suficientes. Ou também se sente muito triste porque sente em si o abandono que aquela pessoa sentiu ou o isolamento que aquela pessoa sentiu. Depois, a carta que o simboliza ou a simboliza a si, Gêmeos, é o Sol. É um sentimento, isto é, por isso é que eu digo que este sentimento de isolamento e de tristeza e de falta de fé em si é transitório. Esta carta, o Sol, é uma carta muito positiva, é uma carta de êxito, de sucesso, de reconhecimento. É esse sentimento que você tem, digamos que durante a maior parte do mês de outubro, Gêmeos, é um sentimento de que finalmente conseguiu obter algo que era importante para si. E eu estou a pensar novamente em informação. Eu disse uma informação conectada com uma pessoa, com uma mulher, pode ser um homem, com uma figura maternal, paternal também pode ser. Se calhar andou atrás desta informação já há bastante tempo e agora finalmente já conseguiu. Há esse sentimento de êxito, de sucesso, finalmente consegui ter acesso aos papéis, ter acesso a esta informação. Eu falei em questões médicas, mas não tem que ser necessariamente com questões médicas. Até pode ser, por exemplo, para alguns, vou dar outro exemplo, adoção, papéis de adoção, também pode ser isso. Finalmente tem acesso a esses papéis. Também pode ser algo conectado com, ligado com testamentos, também pode ser isso, mas é um sentimento de sucesso, de êxito, finalmente tenho acesso àquilo que eu queria ter. Na posição, perdão, dos outros, ou do meio ambiente que o rodeia, ou a maneira como os outros o percepcionam ou a percepcionam a si, Gêmeos, temos o 7 de. Sete de pedras ou sete de pentáculos em baralhos tradicionais. É novamente aqui um sentimento de isolamento. É como se os outros o vissem assim ou a vissem como alguém muito isolado. Não é bem só isolado ou isolada, sozinho ou sozinha, mas é mais. Estão a vê-lo ou a vê-la assim como alguém que está quase que num estado de limbo. Não é bem limbo, mas está a tentar decidir algo. Está a tentar. Porquê? Porque tive acesso a uma informação, mas ainda não sabe como usar. E aquilo que ainda não é visível é que durante o mês de outubro vai saber utilizar esta informação. Portanto, os outros, durante parte do mês de outubro, estão
a vê-lo ou a vê-la como alguém que ainda não tomou nenhum tipo de ação, que ainda está a pensar no que é que há de fazer, o que é que eu hei de fazer. Depois, na posição de medos, desejos e conselho, temos o ás de pedras ou o ás de pentáculos em baralhos tradicionais. Eu diria que o medo é começar uma vida nova, a todos os níveis, uma vida nova com uma nova estrutura, com uma nova ordem, sim, com uma nova estrutura, até material. O conselho é não ter medo e aceitar esta nova vida. Eu não sei se esta informação a qual você vai ter acesso vai permitir que você inicie uma nova vida. Pode estar conectada de alguma maneira com algo a nível material, não necessariamente. Portanto, o ás de pentáculos em baralhos tradicionais também é plantar uma semente. Ou seja, não tem que plantar uma semente que mais tarde vai desabrochar. Portanto, pode ser que você saiba usar esta informação durante o mês de outubro, durante, não imediatamente, mas e depois usando esta informação é como se plantasse metaforicamente uma semente que mais tarde vai desabrochar em algo novo e vai talvez permitir uma nova vida a nível material, a nível económico, a nível financeiro, não necessariamente. Eu não estou a ler isto bem, bem, bem. A nível económico e financeiro é uma informação que talvez permita uma nova estrutura na sua vida. Que pode estar ou não conectada com a parte material, mas não necessariamente. E o conselho é aceitar esta nova estrutura na sua vida. Na posição Géminis para o mês de outubro de 2016 de resultado final, temos o sonhador ou o cavaleiro de espelhos, que em baralhos tradicionais é chamado cavaleiro de copas. Isto pode ser aqui uma oferta. Uma oferta. Eu volto a pensar novamente a nível médico. Porquê? Porque o sonhador, o cavaleiro de espelhos ou o cavaleiro de copas está conectado com os signos de água. Aqui no passado apareceu a rainha de espelhos ou a rainha de copas e no resultado final apareceu o cavaleiro de espelhos ou de copas. Então pode representar alguém mais ou menos até aos 30 anos de idade, não necessariamente, pode ser uma pessoa mais velha, e um signo de água, peixe, escorpião, caranguejo ou câncer. E eu volto a pensar em alguma questão médica. Se houve aqui algum problema médico, algum erro médico, pode ter sido cometido por um médico mais novo ou uma médica mais nova, e então é-lhe oferecida algum tipo, ou oferecida, algum tipo de indenização. Mas também não é apenas. Pode ser indenização, sim, é uma oferta, mas também é uma oferta mais a nível. Pode ser uma oferta a nível material, sim, e o conselho seria que aceitasse esta oferta. Também pode ser uma oferta a nível psicológico, a nível emocional, uma oferta. Pode ser algum. Se lhe for oferecido dinheiro, Gêmeos, é mais. Não é apenas para fazer o problema desaparecer, mas é mais como um reconhecimento de culpa, como um reconhecimento de nós. Para tentar minorar a sua dor, digamos. Mais, o que é que isto pode ser mais? Isto também pode ser uma energia que você vai manifestar em si, Géminis, portanto você pode ter algo num signo de água. Você pode usar esta informação, seja ela qual for, de uma maneira generosa para ajudar os outros, portanto a oferta pode partir de si. E é tudo, Géminis. Esta é a leitura que eu tenho para si para outubro de 2016. Esta é uma leitura muito geral. Se quiser uma leitura privada, por favor, envie um e-mail para dunhaazada@gmail.com e eu terei todo o gosto em trabalhar consigo. É tudo. Bye, bye.